irmã da Marília Pêra. Lembra da Marília Pêra? Não, pode colocar a foto da Marília Pêra aqui. Marília Pêra. A Sandra Pêra revela que a vontade da atriz Marília Pêra não foi totalmente respeitada no testamento que ela deixou antes de morrer. Caramba, como que história é essa, Fabiolinha? Ó, a Marília Pêra, ela morreu em dezembro de 2015. O que, que ela fez? Ela colocou a irmã, a Sandra Pêra, no testamento, ao lado dos três filhos e do marido dela, que é o Bruno Faria. Olha aí, ó, o marido dela. Mas, olha só, o marido contestou o testamento. Aí o processo ficou correndo um tempo em segredo de justiça. E agora, a Sandra Pêra, a irmã, contou que eles acabaram fazendo um acordo, mas a Sandra, a irmã da Marília Pêra, disse que a vontade da irmã foi mais ou menos respeitada. Caramba. Olha aí, confusão por causa da herança. Era uma herança avaliada em 40 milhões de reais. 40 milhões? É. E como o marido dela contestou o que estava no testamento... Aí é o que a irmã dela agora diz. Aí a vontade dela foi mais ou menos respeitada. Tivemos que fazer uns acordos aí. Olha. Que o marido não gostou de alguma coisa ali na divisão, desses 40 milhões, que era o patrimônio total dela, avaliado em 40 milhões. O marido reclamou e aí tiveram que fazer algumas mudanças. Isso quer dizer que a Marília Pêra não deixou apenas a pêra, ela deixou a salada de fruta inteira, né? 40 milhões. 40 não, deixou milhões. O pomar inteiro, né? Porque tinha apartamento, tinha casa, tinha tudo, tinha casa, tinha dinheiro. Dinheiro em banco, tinha dinheiro aplicado. Você gosta de pera, da fruta pera? Adoro a pera, cara. É. Pera, maçã, pera, maçã, gosto de cereja, que uva agora é salada, época de cereja. Que você fosse falar uva, pera, pera, uva, maçã, salada mista. Salada mista. Mulher pera, sai. É, gente, mulher pera. A gente só fala besteira. Nossa, vai tomar, ó, se tomar outro amarelo é vermelho, hein? Você sabe, hein? Acontece o quê? Aí você folga o fim de semana. Você tá brincando, sério? Então dá um pra mim, que eu não amanhã. Não, tem um monte de gente pedindo cartão. Dá um cartão vermelho que amanhã eu folgo. Não, aí não. É meu. Você trabalha.